TikTok, convide um amigo. Você pode ganhar 100 reais ou mais. Então, convide seus amigos. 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 Com o TikTok, você ganha dinheiro fácil. E é isso aí, pessoal. Tudo bem? Aqui quem fala é o Júnior. E se você gostou do nosso conteúdo, olha, não custa nada, né? De você colocar o nosso código para poder nos ajudar aqui nesse canal, para a gente poder trazer mais conteúdo para vocês. Até o próximo vídeo.